A força da oração em tempos de crise. Amados, hoje eu quero compartilhar com vocês uma reflexão profunda que toca o coração e a alma. Em tempos de crise, quando tudo ao nosso redor parece desabar, quando os problemas se acumulam e a angústia tenta tomar conta de nossos corações, é a oração que se torna nossa âncora, nosso refúgio e nossa força. Quantas vezes nos sentimos sozinhos diante das batalhas da vida? Quantas vezes olhamos para os lados em busca de ajuda e só encontramos silêncio? Mas a verdade, meus queridos, é que nunca estamos sozinhos. Deus está conosco sempre. Ele nos ouve, mesmo nos momentos em que nossa voz sai sufocada pelo choro ou quando só conseguimos sussurrar. Senhor, me ajuda. A oração é a ponte que nos conecta diretamente ao coração de Deus. Não importa onde estamos ou o que estamos enfrentando. Seja na solidão de um quarto escuro, na correria do trabalho ou até mesmo em uma cama de hospital. A oração rompe as barreiras do tempo e do espaço, levando nossas dores e súplicas diretamente ao trono do Pai. Nos momentos de maior crise, é na oração que encontramos paz. A palavra de Deus nos ensina em Filipenses capítulo 4, versículos 6 e 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas, e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus que excede todo o entendimento, guardará os seus corações e as suas mentes em Cristo Jesus. Essa paz não é a ausência de problemas, mas a certeza de que Deus está no controle. É saber que mesmo quando não entendemos os caminhos, Ele está traçando um plano perfeito. Quantas histórias já ouvimos de pessoas que no momento mais difícil de suas vidas, dobraram os joelhos e clamaram ao Senhor, e Ele respondeu, Milagres acontecem todos os dias porque Deus é fiel e jamais abandona aqueles que o buscam. Então eu te pergunto, qual é a sua crise hoje? Qual é o peso que você carrega em seu coração? Seja qual for, eu te convido a orar. Não importa se suas palavras são simples ou se você só consegue chorar diante de Deus. Ele entende cada lágrima, cada silêncio, e responde com amor. Lembre-se, a oração tem poder poder para transformar corações, para restaurar relacionamentos, para trazer cura e para nos encher de esperança. Nos momentos mais difíceis, não desista. Dobre os joelhos, levante a voz e confie. Deus está ouvindo e ele tem o melhor para você. Que essa mensagem toque o seu coração e te lembre da força inabalável que temos quando confiamos em Deus, porque com ele até a maior crise se transforma em vitória.